Ô, meu irmão, canta pra gente. Vai o que, Cezão? Esse negócio não é pra mim, não. Você que é um artista, rapaz. Aqui com o meu lance, ó. Cervejinha. Tá certo também, vamos lá, pra nós. Fala, Mariano. Claro, vou resolver o que combinamos, né, irmão? Porra, velho, amanhã? Pode ser na terça-feira, não? Nenhuma. Amanhã eu tô aí. Tá. Valeu. Tchau. Ô, Dito! Chega aí. Qual foi, Cezão? É o seguinte, amanhã eu vou passar o dia inteiro fora e vou querer que você faça um favorzinho pra mim. Tá vendo esse pendrive aqui? Tem uma música que eu compus pro concurso de música pop lá da Rádio do Povo. Música pop, Cezão? Você tá cantando pop agora? Você não é sambista, porra? Sou um sujeito eclético, compadre, a música eu tô dentro. Vai lá, quebra esse galho e faz a inscrição pra mim. Não, Cezão, não vai dar, não. Pelo Trabalha amanhã, porra. Você tá maluco? de Deus, velho. Amanhã é o último dia de fazer essa inscrição. Não vai dar. Ditão, essa música é sucesso, cara. É minha chance. Vai lá, faz minha inscrição, cara. Vai lá, seu chefe não vai nem perceber, você é o cara responsável. Tá bom. Eu sempre quebrando seus galhos. Esse é dessa vez, viu? o que eu conheço. Cira. Bom dia. Bom dia. É aqui que tá fazendo inscrição pro concurso? É aqui sim. Tá com seu material aí? Uhum. Preenche isso aqui pra mim. Nossa, tá muito bom isso aqui. Demais essa batida. Você é quem fez? Foi eu mesmo. Qual é o seu nome? Dito. É Rodrigo. Mas todo mundo me conhece como Dito. Muito bom seu som, viu? Se você jogar isso aqui na internet vai bombar. Você tem outras coisas? Eu queria conhecer mais. Sim, tenho sim. Vamos marcar pra eu te mostrar. Você me dá seu número que eu te ligo, aí a gente combina. Pode ser? Pode ser. Tá aqui meu número. Então, a gente entra em contato caso você seja selecionado para as próximas etapas. Tá, então eu já vou indo. Mas gostei muito do seu som, viu? Eu acho que você tem tudo para ganhar esse concurso. Obrigado. E seu nome qual é? Marina. Dito. Prazer. Bom, quando o Cezão descobrir que eu escrevi a música dele no meu nome, ele vai ficar muito puto comigo. Mas por que você fez isso, velho? Você é louco? Não sei, aconteceu. Eu tava lá na rádio, conheci uma menina linda. Fui falando, falei que a música era minha. Era o pior, eu não canto porra nenhuma. Você é maluco, rapaz? Como é que você faz um negócio desse? E aí? Você vai resolver isso como agora? Resolver o que, meu camaradinha? Cezão, fique de boa aí, que é um lance lá no trabalho. Eu vou resolver isso sozinho. E o concurso, consegui escrever minha música? Fui lá na rádio, fiz inscrição, tudo certo. Esse é o meu garoto! Agora vamos comemorar, que eu quero ver você cantando comigo! Porra, Cezão, já falei o que pra você? Que eu não canto porra nenhuma não, velho. Deixa quieto. Cezão, sabe o lance da inscrição na rádio? Claro. Fala da sua música? Sim! Você é uma mulher maravilhosa. Esse é o Titão que eu conheço, Tchuki Tchuki! E aí? E aí, tudo bom? Tudo bom? Demorei?